Renato na área. Beleza, seja bem-vindo a mais um vídeo, galera. Hoje eu demorei um pouco pra falar disso aqui no canal. É uma coisa que eu já sei há algum tempinho. E eu decidi que hoje de noite, no meio da noite assim, eu vou iniciar esse vídeo e falar disso, tá ligado? Vocês viram que eu nem tava com a câmera na mão, vocês viram, né? Sim. Foi do nada. Galera, estamos aqui passando uma temporada aqui em Porto Rico, na nossa casa do lago, né, mano? Que é a nossa recente casa que a gente alugou aqui, né, mano? Nosso cantinho de paz. Vocês podem ver que eu trouxe meu carro, tá ligado? Meu carro tá aqui, coisa mais linda do mundo. O Thiago trouxe dele, os meninos trouxeram as motos. Até barraca tem, talvez até alguém vai acampar hoje aqui, jet ski na piscina, tá ligado? É uma casa nossa de verão, de veraneio, tá ligado? Nossos quartos, uma casa aí que vocês aqui do canal, quem segue nós aqui já sabe como é a casa. E uma parada, mano, que eu queria contar pra vocês é que nessa casa existe uma passagem secreta, mano. Mas sim, sério. Ideia mesmo que eu achei, eu acho que vocês nem sabem. Pode ser que às vezes vocês já viram isso alguma vez. Mas não tá ligado. Mas não tá ligado, tá ligado? E assim, é uma coisa simples, só que já vi uns boatos que pode ter a ver com alguma coisa, tá ligado? Vocês se repararam, o nosso terreno aqui, ele é mais alto que das outras casas. Pode ver que ali já afunda. Uhum. Sim, sim. É ou não é, Miguel? É, tipo, ali já afunda. Tipo, esse terreno aqui, o terreno do lado, tipo, é a mesma altura. Isso. Agora o outro já é mais, bem mais fundo. E a casa aqui é uma das casas mais antigas do condomínio. Porém, quando o nosso amigo Marcelão comprou, ele fez uma baita reforma. Demais. E aí, galera, eu já ouvi falar que existem passagens secretas. Casa de rico geralmente tem isso. Isso, casa de rico tem muito isso, né, mano? Ah, vai pra quê? Mano, tanto assalto, ou tipo assim... Hã? Sala do pânico chama isso, né? Também, sala do pânico, outros falam que é passagem, cara, mano, polícia entrar, tá ligado? Você entra lá no bagulho e sai em outro lugar. Existe, mano, na Colômbia tem muito isso, né? E olha só, você vem por aqui, não tem nada, né? Ó, você dando uma olhada aqui na piscina. Vem pra cá, rapaziada. Vem aqui, ó. Rapaziada quer saber já. Entendinha? Realmente que não tem nada, né, mano? Vocês estão vendo, né? Tá de boa, né? Aqui? É. Tipo, aqui é o lugar da piscina, né, mano? Ali, tem uma porta ali. Vocês já viram a passagem secreta? Não. Miguel? E tem aquela porta ali, ó, sabe? Abre aquela porta ali agora, não, mano. Se tiver um bicho aí dentro. Abre, mano. Tem um bicho. Abre, mano. Ai! Tem nada. Ué? A passagem secreta é aqui, mano. Se, não, pera aí. Aqui? Bora mesmo, senta. Não é mesinha, gente. Ó, vai quebrar o vidro. Vai quebrar. Ó, meu normal. Ó, mano, nunca deu nada pra essa mesa. Porém, eu vou impressionar vocês. Tio, pega, vamos jogar pra cá. Vai. Joga essa mesa pra lá. Vai. Tá, porra, viado. Mentira, viado. Mentira. Que falou? Esse não é o motor da piscina? Isso, calma. Mas eles falaram que o terreno é alto. Tem umas pessoas que mandaram mensagem pra gente, mano, que talvez... talvez você entre aqui e deve ter alguma coisa rebocada. Ah, mentira, viado. E feito que entra pro lugar. Posso fechado. Ver? Será que eu posso ver? Mano, vai lá, vai lá. Posso lá? Vai lá. Não, vai não, Xiu. Será que é o mano, é alto, mano? É longo isso aí. É quente, é muito quente. Sério, Uia? Verdade. Ah, viado, sai. Ô, Xiu, sai daí, viado. Volta a caneta agora. Tá, pô, viado, é alto, mano. Tá cheio de barata aí dentro. É longo, aí, ou apertadinho. Ah, mano, sei lá, velho. Tipo assim, aqui, mano. Aqui é estranho. Tipo assim, pra mim, é uma casa de máquinas. É tipo assim, o que eu vou falar? Pra mim é só uma casa de máquinas, tá ligado? É que o que acontece? O terreno é maior do que o dos outros. É uma casa antiga. É uns caras até brincou comigo no condomínio. Ô, e aí que o seu detector lá, você achou a passagem secreta? Eu falei, caralho, passagem secreta? E ninguém fala nada com nada, tá ligado? Ah, tem passagem secreta. E pior que ali embaixo... Aí eu comecei a procurar, aí eu perguntei, pai, tem alguma coisa, alguma porta? Ah, tem lá na piscina. Como assim na piscina? Tem um buraco aqui que nunca tinha visto, você viu? Vocês repararam, mano? Não tinha reparado. Mas é uma caixa de bombas. É tudo rebocada a parede, mano. É tudo rebocada. Será que não tem uma entrada de gente pra lá ou pra cá? Não é melhor eu não conseguir ver. Cara, tem que vir de noite, é assustador. Dá medo, né, mano? Tá louco, mano. Aí? Tipo, mano, é uma casa antiga. Pode ser só um bagulho. Eu vou entrar lá, mano. Tá o negócio, eu tô com medo, mano. Vai. Renato, vai pra cá, Renato, o negócio. E você pode perceber a mudança de temperatura na hora que você entra, mano. Dá um chinelo aí pra não pisar lá. Pega o meu aqui. Tem outro. Não vai caber. Aí é quente, mano. Olha, pega aquele lá. Aquele lá da firma. O caçador pode ser. É, o caçador. É, o caçador vai pra proteger. Vai me proteger, a árvore vai me proteger. Cara. Olha a temperatura, como muda. Caralho, o motor é quente. Ai, ai, é mentira. Mentira. Nossa, é fundo, mano. Claro que é. Tá no treino, Bruno. Ah, não, é estranho aqui, velho. Não é estranho, peraí. Eu tô aqui dentro, galera.
Rapaz, isso é, mano. Mano, sabe como acontece? Mano. O quê? Olha as paredes. É, mas pode ser marcação de coisa. Olha lá, escrito. Hell inferno em inglês. É, cara, não tá caindo. Como faz o trabalho? Hell. E isso aqui? Não sei. É um triângulo. Olha lá, mano. Uma seta. Como assim? Uma seta. Caralho, uma seta. Não, olha a marca de mão lá, ó. Olha lá, não sei se vocês vão conseguir ver. Olha ali. O que é isso? Escrito. Ali, ó. Ali, velho. Escrito o quê? É um S, A, sai. Tá escrito sai ali. Acho que não. Olha ali. Deve ser um bagulho de cano. Deve ser marcação de cano, mano. Será? Mas é igual estranho, mano. Sim. Tipo as paredes, tá ligado? Tipo, foi recém-rebocada, tá ligado? Não faz muito tempo isso aqui. Mano. É estranho, muitas bombas. Eu acho que tem um corte. Mano, tem. Sabe qual é estranho? Ó, sabe o que é estranho, mano? Casa antiga. Só que essa casa de bomba aqui é muito nova, mano, pra essa casa. Mas a escada é bem antiga, olha só. É, aqui, isso, ó. Ah, não, mas eu acho que isso aqui é por causa do tempo mesmo. É, pode ser. É bem água, sempre tá úmido. Eu ainda acho que tem coisa escrita na parede. Você já pensou pra acho que isso não, mano. Pode ser que não é aqui que nós esteja. Deve estar procurando errado, tá ligado? Mas tem que ter uma saída, porque assim, ó, se tu for ver aqui, ele é do mesmo nível de todos os azulejos. Então se fosse por alguma coisa, ia entrar água e alagar. Então tem uma saída pra alguma coisa aí, cara. Tem que ter uma saída. Mano, e se nós estiver procurando um lugar errado? Se realmente tiver outra passagem. Se eu tentar pegar a escritura da casa. Aí é outros 500. O mapa, né? Como que é o nome? É estrutura? É. Não, é. Projeto. Planta. Não. A planta. Planta baixa. Se eu pegar a planta baixa da casa, pode ser que. Vai ter. Se tipo, teve algum que fez, vai ter. Vou falar com o Marcelão, mano, pra ele pegar a planta. Só pra ver se é verdade. Mas tu acha que é aqui? Não é que eu acho. É o que acontece? Teve um cara que me falou isso na rua. E aí, realmente, você começa a observar, o terreno é mais alto que os outros. De todos, mano. Esse aqui é o terreno mais alto do condomínio. Perto dos outros. Realmente tem mais coisa pra baixo. E esse buraco eu nunca tinha visto, mano. É bem difícil de ver, na pô, verdade. Pô, dava até pra se esconder no esconde-esconde aqui, mano. Tá ligado? Ninguém ia te ver, mano. Você bota o bagulho aqui, você fica de pé. É ou não é? É ninguém verdade. Nem pensou, porque não conhece. Ninguém sabia, né? Talvez o moleque você deve conhecer, o piscineiro e tal. Mas, mano, eu achei que era aqui. Eu juro, mano. O Bruno tá de prova. Sim. Vocês também. Eu entrei em algum momento aqui, a primeira vez que eu abri esse bagulho aqui, foi com vocês, mano. Foi ou não foi, Bruno? Foi, verdade, de verdade. Prova, mano. Primeira vez. E o que que tu acha? O que que tu tá sentindo quando tu entrou aí? O que que tu sentiu? Ah, mano. Um bagulho de dúvida só, tá ligado? Tipo, dá vontade de achar uma casa do pânico, sala do pânico. Dica, é, mas assim, ó, não sei se vocês viram. Aconteceu em alguns lugares do Brasil aí. A galera era bandidos, né? Tinha muito dinheiro. Eles faziam passagem e lugares pra esconder o dinheiro. Nas tá entendendo? Casas. Nas casas. Então, tipo assim, os caras. Essa casa é antiga, às vezes é numa dessa que entendeu? Não encontra isso. Eles faziam parede dupla pra esconder dinheiro. Pra esconder dinheiro. Já pensou o cara ir ali embaixo e abrir? As paredes? Ah, deve ter, mano. Eu só abrir tem uma arca. Arca do quê? De grana. Não sei, mano. Eu achei estranho, velho. Achei estranho. Buraco aí. É que eu nunca tinha visto, tá ligado? Mas já andou pesquisando em algum lugar da casa? Não, mais mas alguma coisa? Tipo, não. Eu lembro desse buraco aqui, que meu pai falou, a bomba da piscina. Um dia eu fiquei me perguntando onde que é a bomba da piscina, tá ligado? Não lembro se um dia, mano, não lembro de ter visto aberto, mano. Bem vagamente, assim. A da minha casa é estranha. Da minha casa é funda. Mano, você entra lá embaixo, você não dá pé, mano. Sim. Da minha casa é estranho. Pode ser essa aí também que você falou. Sim. Pegar a planta baixa também e começar a pesquisar. Se bem que talvez não e vai. E se o que a gente procura tiver no terreno baldio do lado? É, vamos tudo até lá, né? É porque geralmente esses caras que faziam essas coisas. Não, geralmente esses caras que faziam essas coisas não ficam em planta, entendeu, Renato? Tu tem que procurar, velho. Ah, tá. Entendeu? Geralmente os caras não querem que ninguém saiba. Não tem tampa nem nada, não. Deixa já logo assim. Sabe por que é esquisito? Porque não tem tampa, não tem um encanamento, nada aqui. Vamos lá no terreno? Vamos botar o chinelo aí? Mano, então vamos fechar o bagulho pra ninguém cair aqui, né, mano? Quase que eu lá pra dentro. O legal é que o Jorge se encanou. Acho que o Jorge pegou o espírito do bagulho, mano. Vamos lá no terreno pra vocês verem, mano? Bora. Vamos fazer o seguinte, vamos pro lateral aqui da casa. Uhum. Mas a gente pode encontrar um bagulhozinho também, tá ligado? Eu vou sempre ficar olhando, mano. Olha aqui uma tampa aqui também, mano. É isso aqui. Só que sabe o que é estranho? Fechado, tá lacrado esse. Mas lacrado, mano. Lacradaço. Outra tampa aqui. Mano. O que eu falei que o bagulho vem reto? Lacrado faz sentido? Mano, bem reto? Aqui e aqui. Será que não era passagem de ar antes pros túnel e aí tamparam porque daí encerraram os túnel? Vamos ver se traz pra cá, mano. Mano, estranho, hein? Estranho. Vocês podem ver que a gente tá, mano, de madrugada.
todo mundo já foi dormir, até nossos vizinhos, todo mundo. Eu vou mostrar agora pra vocês o que eu falei sobre o terreno, mano. Porque nosso terreno é mais grande que os outros, isso que é o mais estranho. Pode ver que aqui é o mesmo nível, ó. É, igualzinho. Vamos ver. Macabro, né? Ó, aqui é onde acontece o bagulho louco. Brunão, deixa eu filmar aqui que só tá. Vai iluminar. Bem aqui. Qual a diferença? Ó, daqui, esses terrenos lá é a casa, esse aqui também é o terreno que faz parte dessa casa, tá bom? Olha a diferença de tamanho lá, ó, olha lá. É muita diferença. É a única do condomínio. Aqui, mano, é a única, é a única. Olha só o tamanho do boto e o negócio. Olha lá, não, olha até lá no fundo, vai mais ali, eu vou até pisar aqui. Olha aqui, mano, olha isso, mano. Ô, é do, ô, esse tamanho, é o que passa lá, mano. Sim, cara, dá pra um cara andar aqui. Mano, e a casa tá ali, galera, ó, vamos no momento exato do túnel. O cara consegue andar assim, né? Isso. Ó, o túnel, ele fica. Ó, a piscina tá ali. Ele fica bem aqui, ó. Exatamente aqui, ó, o túnel. Vamos ver meu tamanho, nego. Aqui. Passa eu aí, viu? Ó, o meu tamanho, mano. Ou seja, lá naquele momento da bomba, é aqui. Bate aqui mais ou menos. Então, mano, dá pra pessoa passar. Exatamente reto aqui, pode vir. Exatamente reto aqui o túnel. E é isso que eu chamo mais estranho, porque nas outras casas não é assim. É tudo plano. Assim, é uma teoria da conspiração, tá ligado? A gente pode estar. Mas é uma parada interessante, tá ligado? Já que a gente veio até aqui, vamos até ali no final ali pra ver se tem alguma coisa. Mano, verdade, Jorge, mano. Boa, mano. Mano do céu, mais alto ainda. Olha o murão. Mano, olha só. Olha aqui. É alto, é alto. Por que só o nosso terreno? Por que só o nosso terreno, mano? E ali já é o mano, fundo da casa? Não, isso. A casa do. Olha outra casa aqui. Essa casa parecia mais antiga, mano. Não, mas essa casa aqui é o tamanho normal, é baixo. Olha o nosso muro lá onde tá lá em cima, mano. A nossa casa é uma das mais altas do condomínio, mano. É estranho, gente. É ou não é, Boto? É estranho, mano. Vamos deixar os dois pra trás. Deixa os dois sim, na coração. Deixa os dois sim. Corre! Fudeu, viado, a polícia. Corre! Olha lá, viu? Olha o Chiu, fica em choque. O Chiu aqui. Olha lá, viu? Que foi, Chiu? Que tinha dado alguma merda, cara? Cadê o Jorge? Jorge, deixa eu iluminar. Cadê o Jorge? Cadê o Jorge? Jorge! Cadê o. Dá um zoom lá. O Jorge deitado lá. Deixa eu iluminar aqui. Olha lá, viu? Olha lá. Oi, Jorge. Daqui a pouco o segurança do condomínio vem, mano. Jorge, levanta aí, Jorge. Jorge, foi? Eu não vou aí não, Jorge. Esse cara é visto, mano. Vamos lá? Vambora. Vou voltar. Galera, tipo assim, posso falar pra você? É uma teoria que eu tenho. É. Junto com o cara falou pra mim, tá ligado? Então, mano, é estranho. Vale a pena a gente dar uma investigada. Eu vou começar pelas plantas da casa. Vai que na quarta temporada a gente não tá cavando um túnel aí. É, né? Imagina. Não se sabe, né, mano? Vai chamar arsenal embaixo do teu. Já pensou? Uns milhões de real? Tá, pega. Oi. Sabe aquelas rosetas que ficam no teu pé? Nossa. Vim perto. Olha aqui. Jorge do céu. Nossa, tudo roseta. Espetei tudo da barriga, cara. Rapaz, esse... Meu Deus do céu. Esse já cagou tudo. Porque tá achando tudo que você pega. Vamos ver aqui, vamos tentar procurar alguma coisa na casa, Bruno. Bora. Porque imagina, se era uma passagem secreta, tinha que ter algum túnel de dentro da casa. Sim. Sabe o que é o mais estranho? O Suíço foi todo trocado pelo Marcelo. Totalmente. E aqui embaixo tem um tapetão, mano. Nunca vi isso aqui sem esse tapete. Dá para tirar depois. Aqui. Aqui mesmo, aqui era outra coisa. O Marcelo que fez isso aqui, ó. É. Isso aqui também, ele fez. Olha que estranho. Não, olha, pega que estranho. Aqui é um buraco livre. Sim. Dava pra ter ele usado todo o buraco da escada, mas ele só fez uma prateleirinha curta. Isso é estranho, né, mano? Geralmente o cara, tipo, aproveita tudo. Aproveitaria o espaço, né? Mas só fez um bagulho curto. Ou seja, o que tem ali no meio... Pode ser uma escada oca. Pode ser uma escada oca. Não, tem que ser aqui dentro, ó. É oco, mano. Ih, é oco, mano. Pai, tá cheio de ouro. Esse espelho de fundo, será que não é falso? Pode ser, alguém tá olhando nós lá. O Big Brother? Será que não é retirável, mano? É melhor nesse bagulho, mano. Ah, aqui, ó. Encontrei, olha lá, ó. A emendinha aqui, ó. Ó, tenta iluminar aqui de baixo, ó. Pera aí, olha lá, tá vendo? Furinho. Foi colado, ó, o gesso, ó. Olha lá, uma cola aqui, ó. Cara, olha aqui, Jorge. A madeira. Olha lá, a madeira, ó. Ixi, você quebrou isso. É mais tipo de encaixe, tá ligado? E olha aqui que foi embutido aqui, ó. Tá vendo? Ó, as emendas. Sim. Ou seja, é uma outra teoria. Olha isso daqui.
Não. Agora sim a teoria do túnel pode ser real. Okay. Vem cá ver. Você sabe o que tem embaixo das pedras? Grade? Não sei se isso é normal. Não sei, não conheço. Grade, tipo... Grade. Pra onde que vai isso? Não sei, galera. Mano, vou pegar a planta da casa. Realmente, é um bagulho assim. Essa casa se fosse uma casa bem nova... Não tem sótão? Tem sótão. Tem sótão? Já subiram? Mano, é meio perigoso o sótão, velho. Mas será legal se vocês dão uma olhada. Mas eu acho que eu vou começar pela planta. É algo pra depois eu vou ver se tem alguma... Ah, entrada eu nunca vi. É, mas tem que ter, né? Tem que ter pra entrar pro forro. Eu vou pesquisar sobre isso. Acho que hoje, né, a gente encontrou fez um grande bastante passo. Bastante coisa, né? Bastante coisa. Uma teoria. É. Deixa nos comentários se vocês, engenheiro, tá ligado? Vocês que já fizeram. Tem cara que já fez isso, mano. Deixa aí que vocês pensam. Deixa nos comentários, mano. E é isso, mano. Eu vou um cara que eu tenho certeza que vai falar algum bagulho diferente, mano. Vai, louco. Viado, ele vai montar uma teoria de doido. Qual a possibilidade de existir uma passagem secreta nessa casa pra baixo? Por cento de... Pra lá, zero. Zero? Cara, viado, é muito provável porque, mano... É o verdade, terreno mais alto. O bagulho ai, não, é tão caro. Você já passou a lateral ali o tanto... Eu chorando aqui, viado, de medo. Você já viu a lateral, quanto... Tanta entradinha que tem? Pia, vamos lá. Pia, vamos lá. Mas já foi, né? Tá indo. Tá louco? É. Qual que você acha, Miguel? Mano, eu acho que... Não. Será? Eu acho que tem, de verdade. Se tem, foi construído pelo Marcelão. Não, já ouviu a história do Marcelão? Ele pegou essa casa e ele mudou ela inteira, ele reformou a casa. É, aqui o fundo era um pomar, né? Era um pomar. O que é um pomar? É. Onde tem... Onde tem... Fruta e tal. Ele fez a piscina. Árvores de fruta. Não, a piscina já tinha, ele fez. Aqui ele fez. Aqui no fundo não tinha nada, que era tipo um buracão com pomar, uns bagulho tipo, ó, sabe? Igual a casa da frente, mano, era um buracão aqui, ó. Tinha pomar, tinha um monte de fruta aqui. Ah, uma horta, era bem aqui a horta. É, assim. Eu vou falar com o Marcelão então, mano. Se você quiser ir lá, eu vou com você. Agora. E da onde? Quiser ir lá? Quer ir lá? Quer ir lá? Sabe o que eu podia fazer? Quer ir lá? Da onde? No bagulho que você tá indo. Da onde que você tá indo? Sabe o que eu podia fazer agora? Não, chora! Chora! Não, agora. No olha a hora de chorar! No bagulho! Não, bagulho! Mas você vai chorar? No bagulho! Mas qual bagulho? Não sei, no bagulho isso aí! Ele tá completamente embriagado, mano! Tá completamente embriagado! Sei lá, rapaziada! Mano, só quis trazer um conteúdo diferente pra vocês! Uma história da hora! Mas é sério, você acredita que um cara... Você tava comigo? Eu? O cara parou ali na frente ali! É, ele falou assim... Ô, vocês já acharam as passagens secretas? Secreta, você não tava comigo? Tava. O Miguel tava comigo, eu filho. Tava mesmo. Mas essa poça passagem secreta. Não, eu achei um buraco ali na piscina. Será que não tem alguma coisa atrás das máquinas? Ou tipo uma em alguma sala, algum quarto, passa para a escadaria. Só tem um bagulho. É mal usado ali, tá ligado? Aquele bagulho de vinho ali, né? Não, lateral. Aonde tem a portinha de vidro? Isso. Olha ali, é bem curtinho, atrás não tem nada. Eita. Não sei, às vezes o Marcelo tá guardando dinheiro, não vai achar, tá? Marcelo. Vai achar, hein, Marcelo? Só vai achar. Vai pegar pra mim. É, Marcelo deve estar escondendo uns milhões ali, hein? Marcelo. Não sei. Enfim, galera, vou deixando o vídeo se você gostou. Deixa o like, tamo junto, é nóis e fui.